Ah, busca ali. Eita, o céu tá nublado. Choveu bastante ontem à noite. Estamos aqui na praia de Bitingui, em Alagoas. Então, pessoal, aqui no Nordeste tem chovido muito. Eu vi na televisão que o estado de Salvador tá alagado. Deve ter alguns lugares por aqui também com enchente. E estamos aqui, né? Essa é a primeira férias que eu tenho de verão aqui nesse mês de dezembro, que chove tanto. O que será que tá acontecendo, hein? Com o nosso planeta. Thank you.
there is no one but you. Eita, vai descarregar a câmera. Please love me too. Guti! Olha o Gutinho ali. É aqui que estamos hospedados. O café da manhã foi uma delícia aqui. Maravilhoso.